a se movimentar. 2 cavalos em plena Rua da Aurora. Desgarrado aqui. E é trânsito, né? Trânsito. 2 cavalos desgarrados na Rua da Aurora. E aí, cavalinho? E aí, cavalinho? Quem botou comida pra eles aqui? Vieram comer a comida. E agora o que, é que vai acontecer? Onde esses bichos vão? Isso aqui, ó. Preparado já pro carnaval.